Pessoal, você que tá acompanhando aqui o especial de Natal no perfil de criança, aqui ó, torcedor do Vitória. Aqui tem uma dica de presente muito boa: bola, chuteira, camisa, tudo do Vitória. É bermudinha da Chubidu, né? Mas aqui é a torcedora do Vitória, olha como eu tô bonita. Vamos conhecer essa loja: tem de bebê, pra adulto, pra criança, pra adolescente. Tem, é bom que tem presente pra família toda, né? A coisa de bebê é a coisa mais fofinha do mundo. Gente, a gente está aqui na Toca do Leão e vamos conversar com o tio Márcio, que é aqui da Toca do Leão. Tio Márcio, explica um pouco sobre a história do Vitória. O Vitória foi fundado em 1899, foi o clube que trouxe o futebol para a Bahia. É um clube que teve uma iniciação nos esportes olímpicos, foi pioneiro na Bahia e na década de 50 para cá é que começou a ter força no futebol. Tio Márcio, quantos torcedores torcem para o Vitória? Segundo as pesquisas, o Vitória tem hoje 1 milhão e 800 mil torcedores. Poxa, é muito torcedor! Oh, quanto custa essa camisa que eu gostei de levar? Preço da camisa, preço promocional, R$ 59,90. Você que está em casa, quer dar um presente bacana, vem para cá. É isso aí, pessoal. Vem pra cá pra Toca do Leão. Tem aqui tem bastante presente, viu? Tem pra família toda.